Amém, igreja? Amém! Aleluia! Estarei louvando o nome do Senhor, mas eu quero ler uma passagem em nome de Jesus. Se encontra em Neemias 6, 3. Aleluia! Obrigado pela oportunidade que nosso irmão Carlos Lavareda nos convidou para estar louvando aqui nesta vigília. E eu me encontro muito grato. Primeiramente a Deus, segundamente nosso irmão que nos convidou. 6:3, Neemias, capítulo 6, versículo 3, que diz assim: Por isso enviei-lhes mensageiros com esta resposta: Estou executando um grande projeto e não posso descer. Por que parar a obra para encontrar-me com vocês? Amém, igreja? Amém. Número 2 para mim. Aleluia, glória a Deus. Deus é o Deus que reconstrói tudo aquilo que está destruído. É o Deus que restaura. Oh!
Dá um galo pra ele aí, meu irmão. Ora, é, sai.